Oi, gente, eu tô aqui pra mostrar pra vocês como melhorar sua slime. Só com água, gente. Não precisa de cola, de pasta, nada. Água. Pra quê? Pra você que nunca colocou pasta de dente na slime, você vai precisar de água quente. Vai furar um buraquinho e vai pôr. E aí você vai mexendo. E primeiro ela vai ficar meio grudenta, parecendo que não vai dar certo, mas depois dá certo. E eu vou mostrar pra vocês, ó. Vou ver algum lugar aqui pra pôr pra gravar. Ó, aqui tá minha slime. Ó, aqui, ó. Aí eu vou pegar o que, gente? Eu vou pegar a água quente, vou furar um buraquinho e vou jogar ali dentro do buraquinho. E aí, com muito cuidado, você vai misturar. Com cuidado para não te queimar, né? Se for, já que é água quente. Agora, se você pôs pasta, já pôs pasta nela alguma vez na vida, você só põe água fria, né? Água da torneira. Aí ela tá bom. Já, e aí ela fica assim.